O sono ele tem diversas fases, então o bruxismo ocorre em determinada fase do sono. Então a gente sabe que o impacto de uma qualidade má do sono é muito ruim. A pessoa que dorme mal, ela vai passar mal o dia inteiro. Ela não vai produzir, ela vai ficar mal no trabalho, ela vai ficar mal na vida pessoal. E isso vai gerar até doenças nela. Então o que a gente tem que pensar? Que a gente tem que tentar gerar um sono de qualidade, propiciar um sono de qualidade para esse paciente. Então, quando o paciente tem um bruxismo noturno, que a gente pode, que recurso a gente tem para ajudá-lo? A partir do momento que a gente identifica que ele tem bruxismo, quando ele apresenta desgastes dentários, né, dores, enfim. A gente tem as placas dentárias, né, as placas de bruxismo, que são dispositivos de acrílicos que a gente coloca nos dentes com a função de proteger esses dentes, porque se eles vão ranger os dentes, entre desgastar os dentes e a placa, vai desgastar a placa, vai desgastar o aparelho. E aí protege os dentes, né, gerando assim uma melhor qualidade de sono e também. E tem gente que range tanto os dentes e não percebe, tá, gente? Que a plaquinha chega a desgastar e quebrar. Desgastar, eu tenho um amigo exatamente. que conseguiu destruir 2 plaquinhas. Então, são plaquinhas, qual? É de acrílico? É de acrílico. A placa ideal é sempre a placa de acrílico, Inclusive né? eu tenho, tá, gente, bruxismo. Se você ler